Fala galera, o velhinho tá lá, ó. Hoje de tarde foi aquele caô comigo, eu cheguei lá pra pegar água, me tratando daquele jeito, tá vendo, né? Aí eu vi o que os inscritos falou aqui, olha. Eu vi o que os inscritos falou aqui, que foi o seguinte: ignorar ele durante 24 horas, já é noite já, ó. Tá vendo? Hoje é noite. Vou fazer uma trollagem com ele, vou ficar um dia sem falar com ele, vou passar lá, vou ver se ele vir falar merda, eu não falo não. Galera, se inscreve no nosso canal aí, Luiz do Som, dessa força. Se inscreve no canal do vovô com a cachorrada dele, Luiz do Som e Cachorrada. O mundo de Luiz Miguel, vamos embora aperrear esse velho. Ele tá pensando o quê? Chega a estar feliz lá, acha que ele esquece rápido, né? Vamos lá. Vou segurar a câmera assim, ó. Eita. Ei, mané! Ei, mané Tiquinho, boa noite, meu velho. E com a declaração Boa do noite. Centro à Esperança. E finalmente conseguimos achar a casa. E ela não tem ido à residência. Mas alguns agentes ficaram vigiando a casa. Tá um café aqui, ó. Já falou ali comigo. Perguntou se eu tava com raiva dele. Tá um cafezinho aqui, peraí. Vamos lá ali pra sala, vamos pra sala. Peraí, que eu vou segurar aqui, ó. Assim. Mas você não é capaz de respeitar minha família. Então ele não merece trabalhar para Montevideo. Eu sei, mas o problema é que a única prova que nós temos é para e para convencer o seu pai vamos precisar de mais alguma coisa. Ô, Sim, mané, já tinha pensado nisso. o gato novo. Agora O gato resolveu teve mudar a novinho ideia. novo. Teve um gato novinho. Eu já tinha Bonitinho, pensado. medonho. Mas tá bem, eu te dou todo o crédito da ideia. Queria botar o gatinho dentro do guarda-roupa, mas a velha ficou bela Por que você vai só. me dar todo o crédito? Porra, Porque você é uma a gata quer esconder o gatinho, né? Não é suficiente isso. Não. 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 Você pode me dizer de novo só? Tá falando comigo, não é? É bem por causa da água, né? É porque tem pouca água, mané. Porque tem pouca água, pode estar gastando água assim, não. Você jura que vai me dizer isso todos os dias? Agora lascou. Mas olha. Falei com ele umas 10 vezes e ele falou comigo. Ai, ai. Deixa quieto. Vou falar não, velho. Vou falar não, nem vou mais lá. Vou pensar que eu tô com raiva. E amanhã eu filmo mais. Não, nada, mas é que tá com raiva de mim. Olha. Não, falei com ele nem ligou pra mim, pessoal. Tá vendo? Não sei se é por causa da aposta ou ele quer se esconder comigo, se tá com raiva de mim por causa da água, pode ser também, né? Por causa da água, que eu não deixei ele carregar água, eu tô com pouca água. Como é que eu vou dar água a ninguém? Tá vendo? Ele ficou meio sentido, viu? Se tivesse água, tinha, mas não tem, né? É, galera, amanhã eu filmo mais aqui. De manhã, quando for tomar café, quando... Vou ignorar ele. Não, ele tá com raiva de mim. Falei com ele não respondeu, não. Não, a aposta vai ser pra ele levar aí pra churrascaria. E Tá ele vendo? vai intrigar dele, vai pagar. Tá vendo? Não vi esse cara intrigado de pagar a aposta. Não vou falar não. Esse velho tá... Eu vou aí, olha. Tá frito na minha mão. Eu não sei o que é, só sei que eu não quero saber. Com raiva ou sem raiva, eu quero que pague a minha Tá aposta. vendo? Falando de aposta, mas ele já sentiu quando eu falei com ele. Negócio de ficar bravo, ficar intrigado com a pessoa pra não pagar a pessoa, isso aí Ó, metendo o pau em mim, ó. Tá massa, ó. Se toda pessoa que eu estiver devendo, eu vou me intrigar dele. Chegar na loja que eu tô devendo, já fico intrigado logo com as pessoas, sabe? Ei, seu Tá vendo? Que velho fofoqueiro da mulher. Já. Eita, seu Luiz não vai pagar Tá não, porque bom. Depois tá feito na minha mão. Bom dia. Hoje choveu. Deu uma chuvada boa aqui em Igaraçu.
Vamos ver se vai dar pra encher a barragem daqui, né? Acho difícil um dia só. Bom dia, galerinha. E a saga continua, viu? Não vou dar atenção a esse velho, não. Hoje vai ser o dia todinho assim. Ontem ele tava metendo o pai minha ali já fofocando pra Néia, que é a irmã da minha sogra que mora ali, ó. Vamos embora. Bora perrear. Obrigado, meu Deus, por mais um dia. Dia maravilhoso. Tá com a cara meio de chuva ainda, viu? Ali, ó. Tá ali, vamos lá. Posso lá aqui. Mais pra baixo. Eita. Bom dia, mané. Bom dia. Bom dia. A chuva é grande, né? Nenhum dos réus foi julgado. O dia então Tá ligado comigo mesmo, né? nossa vez de cobrança. Agora tu se explica comigo. Agora Agora o senhor se entregar comigo, mas tu entrasse aqui, pegasse um pedaço de queijo, pegasse um pedaço de café. Eu quando me digo que a pessoa não tá tendo como nada na casa, nem na casa dos outros é bom. Eu só se liga aí, que vai na casa dos outros, fazer de queijo. Aqui, tocava aqui na festa, na madrugada do incêndio, vão a júri em Porto Alegre. Deve ter sido por causa da água de ontem, né? Chegou água aí, mano. Se der água agora, chegou. Graças a Deus, deve ser esse outro de madrugada, esse aqui é teu vaso lá, teu saco lá. Não tem coragem lá de falar. Tem o que aí, minha sogra, pra gente tomar café? Uma fumaça forte. E as pessoas que estavam dentro da boate Tá cheiroso, não tá cheiroso. nem conseguiram sair de dentro da casa. Eu falei que a pessoa, eu nem na casa dos outros. Cada vez que você vem aqui, tem as coisas. Aí tá certo. Aí tá certo. Tá cheiroso aí, viu, minha sogra? No centro de Santa Maria, para lembrar o momento em que Eu me explico das pessoas, nem na casa dos outros eu vou. Eu vou fechar essa porra dessa porta aqui, tá desligado, pra quem vem fazer o que na minha casa? Lá pra lá. Não quer me dar a salva aí, velho. Tá desligado? Pra quem vem fazer o que na minha casa? Tá desligado? Então se lasca pra lá. Assim é bom demais. Se intriga com a pessoa, mas vem fazendo despesa na casa da pessoa. Já viu uma intriga dessa? Fechar a porta aí, vou deixar fechada aí. Não vai pra porra nenhuma. Ele tá puto. É bom demais. Cada uma da porra. Tá vendo? Aí, galera, é o seguinte. Quando for perto da hora do almoço, eu vou de novo. Pra cá, quando não abre nem essa porra nem nada. Ah. Já sabe aí que eu vou fechar. Aí, Aí, galera, deu uma ideia massa, turma. Ele tá irado, velho. Mas pronto, não acabou não. Acabou não. Perto da hora do almoço eu vou lá de novo. Só falo com minha sogra. Ah, escuta. Fazer aquelas coisas aqui, queria tomar um banho dele, que ele né? Gasta água todinho, quando pega ele gasta tudinho. Agora não deu um copo d'água. Já aqui agora não deu um copo d'água. E lasca pra lá. Tá vendo, né? Metendo o pau em mim aqui, ó. Acho que tarde tem mais. Quando vir agora, olha, pode fechar essa porta aí, quando mandar tem que vir pra cá, não deixa ele vir pra cá não, não deixa ele estar aqui não. Já tava aí, que tava cheirando, que não sei o que já vem comer. Eu nunca vi uma intriga pra comer na casa dos outros. Eu vou intrigar pra comer na casa dos outros. Assim é bom demais essa intriga. Vai lascar pra lá. Na hora do almoço eu tô lá. Não deu um copo d'água, mas não tem que chegar aqui e manda se lascar pra lá. Vai ver ele não tem casa, vai comer pra lá, beber pra lá, tomar café pra lá. Cafézinho quentinho. Tá vendo? Chamou, ó. Chamei ele, tá vendo, né, galera? Ele veio abrir aqui o portão. Eu chamei não, a mulher chamou, ó. Olha ele, ó. Tá vendo? Ó. Ah, cara de abusado. Não, vou falar com ele não. Vou falar não, ele acha que... Ó.
Tá vendo? Não, deixa, filha. Deixa aqui, não dá pra ver porque é fumê. Eu não tô falando com ele. A cara dele. Tu fica rindo, né, filha? A cara dele. Eu não vou nem velho. dizer obrigado, nada. Vou dizer nada. Ele vai falar... Você é mal educado, menino. Vou não. Dá obrigado. Isso é uma pegadinha que eu tô fazendo com ele, relaxa. Poxa, coitado. Tô negando ele 24 horas. Por quê? O que foi que ele fez? Não, é uma greia, rapaz, relaxa. É uma greia. Quando ele sair ali, eu sempre tô baixando... Eu tô dando um frio nele, 24 horas sem falar com ele. Coitado. Coitado nada, rapaz. Pera aí. Buzina, bá. E não fala com a pessoa, porque não pula o muro. Pula o muro. Pega Isaliquinha. Não fala com a pessoa, pula o muro. Pega Isaliquinha aqui os negócios. Ei, filha, vem cá. Olha, vem cá, Tabapudo, eu te dizer. Desde ontem que eu não tô falando com teu pai, pô. Desde ontem que eu não falo, eu passo. Ele tá invocado que eu passo e fico calado. Ignorar ele 24 horas. Coitado. Ele tá irado. Olha o galinho tomando água. Você é Gabrielzinho ou não? É nada. Vou continuar negando ele, filha. Aí, pai. Ei, Deixa eu pegar a chave aí, por favor. aqui, já tinha deixado aqui. Já tinha deixado aqui, agora... Agora não fala com a pessoa não, é como se eu fosse uma tábua, sabe? Uma pedra, uma porra. Agora não pega mais saco, não pega mais porra nenhuma, não abre porta e, por favor, não vá lá pra casa também não. Pai, o que é isso, pai? A pessoa vai querer um intrigado em casa? Bora entrar, não quer hein? falar comigo. Entra, Então, Isaac. se lasca pra lá. Entra, Isaac, por Se lasca favor. pra lá. Entra. Se lasca pra lá. Não quer conversa não. Eu Por vou, quê, pai? eu O vou que continuar, aconteceu? pai. Vou continuar. É não, porque ele queria roubar água, eu não deixei. Queria roubar água, eu não deixei. Entendeu? Queria roubar minha água. Mas, pai, o senhor deixar a gente ficar sujo. Não, ele se lasca pra lá, ele compra água. Tá vendo? Tá vendo, né? Vai, pronto. Ele tá invocado. Não pode comprar? Vai, não pode comprar. E eu vou segurar, filho. Eu vou falar não. E é Mad Max, Eu vou falar não. É guerra por causa de tu? água. É guerra por causa de água. Eu vou falar não. E chegou água ontem, galera. Aqui a gente encheu as coisas. É por isso que ele tá manso. Falou, turma.